É, ele mesmo. Resolve aí. Vou resolver. E aí, da hora, irmão? Boa. Eu vim só te pedir desculpa aí pelo bagulho, tá ligado? Pedir desculpa mesmo, de verdade. Entendeu? Nem que é mais treta, tá ligado? Não te conheço não, parceiro. Pela surra que eu te dei aquele dia. Não te conheço nunca. Nem moro aqui, parceiro. Não, sim, mas aquele dia lá eu te dei mó surra lá e eu quero pedir desculpa que não foi da hora, tá ligado? Ele ficou falando pra mim, tempo, falou, o dia que nós voltar no restaurante perto da oficina lá, vou pedir desculpa, pá. Passa, nem moro aqui, mano. Você tá me... Vai ficar fingindo que não me conhece? Ô, passa, como é que eu te conheço? Da onde? Aí depois apanha e não sabe por quê.